novos, os cagas não o fazem. Foi lá o cravo. E dos amores que eu lá tive, ó Coimbra, como bebo. Vê lá, não te queimes. Preciso ficar só para o pessoal não andar aí. Ó Casimiro, deste uma maior alegria. Penso que gostaste das barbigueiras. Podem parar isso, pá. Opa. Podes parar isso, para as quatro partidas. Penso que gostaste, pá. Penso que gostaste. Ok. Eu ainda tenho força suficiente. Olha lá, olha que acaba a fita. Pá. Espera, deixa-me molhar o gorjeiro. Há um grito que nós temos que ostentar com toda a pujança, com toda a força. Com toda a cagança. Pode ser com toda a cagança. Porque temos quase 85 milénios, ou 85, ou 85. Centenários. Temos que honrar o Gaspar, o Zé Luís, quem mais? O Padre Miguel. O Moura. Padre Miguel. O Padre Miguel. Estes, por todos. Faia, meu amor, a mim, a Maria Faia, fez-me um balinho.
pintados de rir. Oh, Maria, oh, faia, oh, faia, Maria. É, sim, eu acho mais bonita. Abarco uma mão direita, oh, Maria, faia. Já deu só prenda a trilha. Oh, Maria, faia, oh, faia, Maria. Tu põe trelas, tu põe-te a pau. Tu põe-te nelas, mas tu põe-te a pau. Tens de andar muito devagar, cansado. É. Está a fazer um travo ali. E anda cego. Quem te dá a não vive. Quem te dá anda cego. Quem te dá não vive. Ainda hoje estou a fazer para a cidade que eu tenho em canal. Põe lá o capacete direito. Não vai, não vai. As nossas almas perdidos pagam uma salva de palmas. Anda cego, quem te não.